Vários. Olá, são 10 horas e 13 minutos. Neste momento, o presidente da Com a Assembleia, palavra, deputado Agostinho Patrus, a Assembleia acaba fará de uma abrir introdução a reunião alguns minutos extraordinária para entendimentos. desta terça-feira, 13 do 4. Pauta, nós Bom temos dia, a apreciação de um veto caríssimo parcial presidente. sobre a Bom política de dia, atingidos por senhoras barragens. deputadas, senhores deputados. Ata da 26ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 8 de abril de 2021, com a presidência do deputado Antônio Carlos Arantes. Às 14 horas e 3 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Comparece os deputados Antônio Carlos Arantes, doutor Jean Freire, Tadeu Martins Leite, Carlos Henrique, Arlen Santiago, a deputada Ana Paula Siqueira, o deputado André Quintão, a deputada Andréia de Jesus, o deputado Bartô, a deputada Beatriz Cerqueira, os deputados Bernardo Mucida, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Braz, Carlos Pimenta, Celinho Sintrocel, Charles Santos, Coronel Henrique, Cristiano Silveira, Dalmo Ribeiro Silva, a deputada delegada Sheila, os deputados delegado Eli Grilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, doutor Paulo, doutor Wilson Batista, Duarte Bechir, Elismar Prado, Fábio Avelar de Oliveira, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaico Franco, Guilherme da Cunha, Eli Tarquínio, Inácio Franco, a deputada Ione Pinheiro, os deputados João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, a deputada Laura Serrano, o deputado Leandro Genaro, a deputada Leninha, os deputados Léo Portela, Leonide Bolsas, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, professor Cleito, professor Irineu, professor Wendel Mesquita, repórter Rafael Martins, a deputada Rosângela Reis e os deputados Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme e Zé Reis. O deputado Betão, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Tadeu Martins Leite, primeiro secretário, lê a correspondência constante dos ofícios 550 e 702 a 714 de 2021. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos 2.606 a 2.608 de 2021, os requerimentos 7.623, 7.650 a 7.653, 7.655 a 7.665 e 7.667 de 2021, e comunicação do deputado Betinho Pinto Coelho, proferem discursos os deputados Dalmo Ribeiro Silva, a deputada Andréia de Jesus e os deputados doutor Jean Freire, Carlos Pimenta e Carlos Henrique. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos 1857-2019, na forma do substitutivo número 1, 2.613/2019, na forma de substitutivo número 1, 3.990 a 4.008/2019 e 6.302, 7.190 e 7.195 de 2020 e 7.357/2021. Este na forma do substitutivo número 1. A seguir, faz o uso da palavra para a declaração de veto os deputados Bernardo Mucida e Bartô. Nesse passo, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 13, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Este é o relatório, presidente. Obrigado, deputado Carlos Henrique. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovado. A presidência comunica, com imenso pesar, o falecimento do ex-deputado estadual Pinduca Ferreira, ocorrido no dia 11 de abril. Presta suas condolências e homenagens à família e determina
seja feito um minuto de silêncio em homenagem póstuma. A presidência esclarece que esta reunião será realizada de forma remota, nos termos da deliberação da mesa número 2762, de 2021, observando-se as seguintes diretrizes. As deputadas e os deputados deverão usar exclusivamente a plataforma Sileges para registro da sua presença e também para a recomposição de quórum. Os parlamentares poderão discutir a proposição constante na pauta, devendo, para tanto, se inscrever exclusivamente pela plataforma Sileges. As inscrições para discussão serão preservadas para as reuniões subsequentes até o encerramento da discussão. Será admitido a parte na discussão. Para fazer a parte, os parlamentares devem se manifestar pelo chat online, escrevendo expressamente a parte. Os parlamentares poderão também encaminhar a votação da proposição constante na pauta pelo prazo de 10 minutos. Para tanto, deve se inscrever exclusivamente pela plataforma Sileges. Não será admitido à parte no encaminhamento de votação nos termos do inciso 3 do parágrafo 2º do artigo 162 do Regimento Interno. A matéria será submetida à votação pela plataforma Sileges. Concluído o processo de votação, não será permitida retificação de voto. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para declaração de voto pelo prazo de 5 minutos nos termos do artigo 254 do Regimento Interno, devendo se inscrever exclusivamente na plataforma Sileges. Será cancelada, nos termos do artigo 245 do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deverá se inscrever novamente assim que quiser fazer uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase. Nos termos do edital de convocação, a presidência vai passar a segunda parte da reunião com apreciação da matéria constante da pauta. Discussão em turno único do veto número 24 de 2021, veto parcial à proposição de lei número 24.745, que institui a política estadual dos atingidos por barragens, PEAB, e da outras providências. Esgotado o prazo constitucional sem a emissão de parecer. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Cássio Soares e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Estou em condições, senhor presidente. Com a palavra o relator, deputado Cássio Soares. Parecer sobre o veto número 24 de 2021, referente à proposição de lei número 24.745 de 2020. O governador do Estado, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 90, inciso 8º, combinado com o artigo 70, inciso 2º da Constituição do Estado, opôs veto parcial à proposição de lei número 24.745 de 2020, que institui a política estadual dos atingidos por barragens, PEAB, e da outras providências, da qual se originou a Lei nº 23.745,
795 de 2021. As razões do veto foram encaminhadas por meio da mensagem número 111/2021, publicada no Diário do Legislativo de 3 de fevereiro de 2021. Incluído o veto na ordem do dia para apreciação, o presidente da Assembleia, nos termos do artigo 145, parágrafo 2º do Regimento Interno, designou este deputado como relator para que, em 24 horas, emitir o seu parecer no plenário sobre a matéria. No que toca ao primeiro e ao último veto, embora passíveis de discussão, compreendemos as razões dos vetos que não prejudicam a implementação da política aprovada por esta Casa. Quanto ao parágrafo 3º do artigo 6º, verifica-se que este dispositivo estabelece que o Plano de Recuperação e Desenvolvimento Econômico e Social integrará o processo de licenciamento ambiental dos empreendimentos nos termos da sistemática aplicada ao Plano de Assistência Social, descrita na Lei nº 12.812, de 1998. Nas razões do veto, o governador do Estado alega que, independentemente dessa disposição, o Plano de Recuperação de Desenvolvimento Econômico e Social integraria o processo de licenciamento ambiental dos empreendimentos. Afirma também que seria equivocada a equiparação do PRDES ao PAS para fins de aplicação da sistemática da Lei nº 12.812, uma vez que o objeto desta última seria restrito a barramentos de recursos hídricos. Conclui, então, que a disposição seria contrária ao interesse público. Cabe observar, porém, que o Plano de Recuperação de Desenvolvimento Econômico e Social não integraria o processo de licenciamento ambiental, independentemente da norma em questão, exatamente por falta de previsão legal para tanto. Ademais, entende-se que o dispositivo vetado não faria correlação equivocada. Determinaria que, além dos barramentos de recursos hídricos, expressamente citados na Lei nº 12.812, as demais barragens enquadradas na PEAB também se sujeitariam a esta legislação. E, notadamente, que o Plano de Recuperação de Desenvolvimento Econômico e Social integraria o processo de licenciamento ambiental conforme a mesma sistemática aplicada ao PAS, a qual se encontra descrita no artigo 5º da Lei nº 12.812. No argumento do veto, os estudos previstos para o licenciamento ambiental seriam suficientes para a elaboração do PRDES e para a sua aprovação. Na prática, existe a crítica de que estes estudos seriam insuficientes para identificar as dimensões dos danos causados pelos empreendimentos às populações do seu entorno. A proposição aprovada por esta Casa visa justamente ampliar a sistemática aplicada às barragens de água para as demais barragens de rejeitos industriais e de minério. O PRDES pretende ser uma ferramenta para adensar o PAS, hoje avaliado pelo Conselho Estadual de Assistência Social, o CEAS, incorporando outras dimensões ao plano de modo a minimizar o impacto causado pelos empreendimentos nas pessoas que vivam ao seu redor. Não vislumbramos, portanto, pertinência do veto relativamente ao parágrafo 3º do artigo 6º. Sendo assim, concluímos que, em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto ao inciso 7º do artigo 3º e o parágrafo 2º do artigo 7º, e pela rejeição do veto ao parágrafo 3º do artigo 6º da proposição de lei número 24.745, de 2020. É o nosso parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Com a palavra, para encaminhar a votação, deputado André Quintão. Com a palavra, deputado André Quintão. Parece que o microfone de Vossa Excelência. Ah, ok, deputado. Estava fechado, presidente. Bom dia, presidente, deputado Agostinho Patrus. Bom dia, deputadas, deputados.
Eu vou tentar, nesse encaminhamento, fazer assim, um breve histórico do processo que hoje tem um capítulo importante na análise dos vetos ao governador, a legislação que aprovamos no final do ano passado, a política estadual voltada para os atingidos por barragens. Em 2015, após aquela tragédia criminosa de Mariana, a Assembleia Legislativa instituiu uma comissão especial. Essa comissão trabalhou praticamente durante um ano e, dentre as suas recomendações, constava a apresentação de um projeto de lei que tratasse da proteção aos atingidos por barragens, face ao que ocorreu em Mariana. Esse projeto foi apresentado pelos deputados, à época, Rogério Corrêa e Elismar Prado, tramitou durante praticamente toda a legislatura e, por vários motivos, não foi possível encontrar um ponto comum, um entendimento, para que ele pudesse ser aprovado. Em janeiro de 2019, tivemos, infelizmente, uma outra tragédia criminosa da Vale, em Brumadinho, Córrego do Feijão. A Assembleia, sob a direção do presidente Agostinho Patrus, tomou uma medida acertadíssima em agilizar a votação de um projeto de proteção e segurança das barragens. Nós aprovamos em tempo recorde esse projeto, o que não conseguimos fazer no período anterior, e depois o presidente autorizou a instalação de uma CPI presidida pelo deputado Gustavo Valadares, que eu tive a responsabilidade de ser o relator. Nós apresentamos um relatório muito consistente, um trabalho coletivo de todos os deputados e deputadas, inclusive das comissões permanentes. As análises e recomendações na esfera criminal coincidiram, inclusive, com o trabalho realizado pela Polícia Civil e pelo Ministério Público, mas além da responsabilização civil e criminal, a CPI também fez recomendações de natureza de marco legal. Do ponto de vista de segurança das barragens, a Assembleia já havia aprovado, mas do ponto de vista da proteção dos atingidos, ainda não. Então, nós recuperamos, né, outros deputados, a própria deputada Beatriz havia reapresentado também esse projeto. Então, depois assim, de um amplo entendimento dos líderes com as comissões permanentes, a gente conseguiu chegar num texto comum, texto de mediação, um texto que foi construído tanto pela assessoria da casa, da liderança da maioria, liderança de minoria, e conseguimos aprovar esse texto por unanimidade, o que originou a lei 23.795, uma lei inédita no país, né? No plano federal ainda não conseguiram aprovar a política voltada para os atingidos por barragens, e nós conseguimos aqui em Minas. Fomos surpreendidos no mês de janeiro, quando o governador vetou três dispositivos. Né? Vou aqui ser bem didático, né? O primeiro dispositivo em que se previa o direito à inversão do ônus da prova, isso para proteger ainda mais os atingidos. Muitas vezes os atingidos não têm condição de demonstrar, né, aquilo que ocorreu com eles, né, e muitas vezes quem comete o ato, até às vezes, como foi o caso aqui de Brumadinho e Mariana, criminoso, tem uma certa proteção da justiça. Então, nós colocamos essa possibilidade aí da inversão do ônus da prova por hipossuficiência dos atingidos. O governo vetou sob uma alegação jurídica, o próprio relator colocou que uma matéria que gera discussão. Em nosso entendimento, há uma jurisprudência do Supremo Tribunal Federal e, por isso, nós recomendamos aí a derrubada desse veto. O terceiro, o dispositivo foi vetado, a lei criou um comitê representativo. Esse comitê representativo poderia sugerir a adoção de um plano de recuperação de desenvolvimento econômico e social naquelas situações de barragens já existentes. Ou seja, era uma medida que buscava
proteger os atingidos naquelas situações onde o licenciamento já ocorreu, barragens antigas, né, por assim dizer. É, nós também entendemos que era uma medida importante, por isso achamos conveniente a derrubada do veto. O segundo dispositivo, e aqui eu queria chamar a atenção dos deputados e deputadas e parabenizar o relator, o deputado Cássio Soares, porque é um aspecto muito importante. Nós criamos na lei o plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social. É um instrumento que busca exatamente, além das questões ambientais, busca uma proteção social para aquelas pessoas atingidas por barragens, desde e qualquer tipo de barragem, porque você tem a barragem de recursos hídricos, mas é a barragem de mineração e outras. Então, esse plano é uma forma de, desde lá, no início, na implantação da barragem, ou, eventualmente, quando ocorre algum fator, como ocorreu em Mariana e também em Brumadinho, caso, ações criminosas, né, no caso da Vale, mas a ideia é exatamente que no processo de licenciamento você tenha essa peça, esse plano de recuperação, desenvolvimento econômico e social. Então, o relator foi muito firme no seu entendimento de que se esse dispositivo continue vetado, você vai na lei criar um plano, mas você não diz na própria lei onde que esse plano vai ser aprovado, para que ele serve, em que momento ele é apresentado, viraria uma espécie de letra morta. Então, há a total compreensão nossa, nesse caso, com o relator, de que esse veto precisa ser derrubado, né? É o parágrafo 3º do artigo 6º, né? Onde deixa claro que o plano de recuperação vai integrar o processo de licenciamento ambiental. Assim como hoje, no caso de barragens hídricas, você tem um plano de assistência social. Então, eu queria aqui reiterar a importância, a orientação do nosso bloco é pela derrubada dos três vetos, mas eu queria chamar muita atenção para esse item apresentado pelo relator, pedindo, inclusive, a compreensão do líder de governo, deputado Gustavo Valadares, porque se os outros dois pontos ainda comportam uma discussão jurídica, no caso da hipossuficiência, da inversão do ônus da prova, ou mesmo de uma espécie de retroatividade, no caso do 3º dispositivo, acho, inclusive, que essa é uma temática. Espero que a gente derrube o veto. Se a gente não derrubar, nós temos que tratar disso, ou seja, a situação das barragens existentes e a proteção dos atingidos ou dos que possam ser atingidos. É um tema que tem que ser debatido, né? Eu parabenizo, inclusive, o movimento dos atingidos por barragens, que teve um protagonismo imenso, tremendo, na aprovação dessa legislação inédita no país. Mas no caso do 2º dispositivo, não há nenhum argumento. No veto, o governo fala que o plano já integra o processo. Não integra. Se esse dispositivo continuar vetado, o plano passa a ser letra morta, né? E ele é muito importante, porque qualquer barragem em Minas Gerais vai ter que apresentar no seu processo de licenciamento essa preocupação com a situação econômica e com a situação social. Então, nós orientamos aí, os dispositivos devem ser votados por bloco, né? Primeiro aqueles dispositivos que o parecer é pela manutenção, depois que é pela rejeição. No nosso caso, vamos aí recomendar o voto não, mas com ênfase nessa questão do dispositivo que prevê no licenciamento ambiental a incorporação do plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social, como também o relator descreveu em seu parecer. Então, muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado André Quintão. Vamos passar agora a palavra ao deputado Gustavo Valadares para que ele faça o encaminhamento de votação do veto 24 de 2021. Com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Senhor presidente, deputado Agostinho Patrus, deputadas e deputados, primeiramente eu gostaria de fazer cor às palavras ditas pelo presidente no início dessa sessão, minha solidariedade e meu respeito à família
do ex-deputado Pinduca, um grande companheiro com quem eu tive a oportunidade de conviver aqui ao longo dos últimos, acho que 16 anos, durante 4 mandatos praticamente. Então, meu abraço, minha solidariedade à família desse grande amigo, mais um que perdemos para essa triste realidade que vivemos, a pandemia do coronavírus. Tratando agora especificamente do veto, eu gostaria de primeiro parabenizar a Assembleia Legislativa na pessoa do seu presidente Agostinho Patrus, porque, assim como disse o deputado André Quintão, fizemos e estamos fazendo história. Foi e é a primeira Assembleia Legislativa a tratar e aprovar algo ligado a este assunto, né, de proteção aos atingidos por barragem no Brasil. Inédita a ação e a aprovação deste projeto dessa magnitude por uma Assembleia Legislativa. Então, a todas as deputadas e deputados, o meu reconhecimento pelo belíssimo trabalho desempenhado, principalmente ao longo do último ano. O deputado André Quintão foi muito feliz quando trouxe aqui um relato, um breve histórico do que foi a construção desse projeto de lei, que começou lá em 2015, ainda no mandato passado, tanto na legislatura passada como no mandato do governo passado. Não conseguimos, ao longo de praticamente 4 anos daquele mandato e daquela legislatura, construímos uma unidade em torno de um projeto. Foi necessário, então, a chegada de novas deputadas e novos deputados para que juntos buscássemos o consenso. E a muitas mãos construímos um projeto que era, sim, algo que atendia, ao nosso ver, num primeiro momento, aos atingidos por barragem, ao governo do Estado, ao setor minerário e ao setor daqueles que lidam com barragem no seu dia a dia, que é um setor importante economicamente para o nosso Estado, por que não? Chegamos a um consenso. Agora, é bom que fique claro, e aí eu vou discordar rapidamente do deputado André Quintão, que não é a primeira vez que um projeto construído a muitas mãos aqui na Assembleia Legislativa, mesmo chegando à fase final, fruto de um grande consenso, que ele tem pontos vetados pelo governo estadual. Isso faz parte. Nós que estamos aqui trabalhando nessa lida diária de construção e aprimoramento de projeto de lei, sabemos que mesmo com consenso entre deputadas e deputados, quando se chega à sanção do governador, um ponto aqui ou outro acolá, é preciso, por vezes, que seja vetado. Então, não houve surpresa, assim como não há surpresa do belíssimo relatório trazido pelo relator, deputado Cássio Soares. Gostaria de parabenizá-lo, porque entendeu, teve a sensibilidade de entender que, mais uma vez, para que Minas ganhasse, era necessário um consenso, a construção de um consenso. E aí eu faço aqui, já terminando as minhas palavras, terminando o meu encaminhamento, um apelo às deputadas e deputados. Acolhendo parcialmente o apelo do deputado André Quintão, nós teremos duas votações neste veto. A primeira, pela manutenção de 2 dispositivos vetados. Para estes, eu encaminho o voto sim, pela manutenção. Na segunda votação, aí sim, acolhendo uma sugestão, um pedido do deputado André Quintão, dos movimentos sociais envolvidos na discussão desse projeto, o governo também consciente e sensível ao momento, o governo encaminha o voto não, pela derrubada do segundo ponto a ser votado agora nesse veto. Então, na primeira votação, encaminho e faço uma solicitação a deputados e deputadas pelo voto sim, e no segundo, pela derrubada do veto, seguindo uma sugestão do nosso relator, deputado Cássio Soares, e também do deputado André Quintão, votando não. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Gustavo Valadares. Vamos passar agora a palavra ao deputado Carlos Pimenta para o encaminhamento de votação do veto 24 de 2021. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Bom dia, presidente Agostinho. Bom dia aos companheiros, aos líderes, às senhoras deputadas, aos senhores deputados. Presidente, eu vou votar conforme a orientação do nosso relator e ao líder do nosso bloco, deputado Cássio. Ontem nós tivemos a oportunidade de fazer uma discussão bem aprofundada sobre esse veto, sobre esses dispositivos, né, do veto do governador,
E é uma coisa muito boa o que nós estamos praticando, principalmente esse bloco, do qual o senhor faz parte também, porque é uma forma da gente poder ter uma interação maior com o processo legislativo da Assembleia de Minas, já que nós estamos aqui num regime de distanciamento, votações remotas, e eu acho que é muito importante explicar direitinho para que a gente tenha um valor de juízo maior e ter uma votação unânime, como nós nos comprometemos ontem. Então, vamos votar de acordo com a orientação do Cássio, deputado Cássio, de acordo com a orientação também do líder do governo, porque nós entendemos que é o melhor consenso e isso aí vai aperfeiçoar muito o projeto. Presidente, esse projeto foi um avanço muito grande para todos nós. Ele me dá hoje uma oportunidade de fazer uma discussão olhando também o outro lado da moeda. Muito bem. Esse projeto, presidente, ele estabelece as políticas estaduais dos atingidos pelas barragens. Quando a gente fala barragem, nós temos dois tipos de barragem. Nós temos as barragens de rejeitos, que já tem uma ampla legislação. Minas mostrou muita eficiência através do poder legislativo em fazer discussões. Nós sofremos muito com o que aconteceu em Mariana, com o que aconteceu em Brumadinho. Chamou a atenção das grandes mineradoras que nós temos aí, aqui no nosso estado. Minas é o estado minerário, o estado das grandes barragens, dos grandes rejeitos. Isso eu espero que faça parte do passado, mesmo porque a legislação ela já não permite mais essas barragens de acúmulos como aconteceram. Nós temos algumas que foram construídas no passado e que as mineradoras têm um prazo para poder desativá-las todas. Eu acho que isso é muito importante. Então, essas barragens de rejeitos, nós estamos muito bem amparados pela legislação, principalmente nessa legislatura do qual o senhor é o nosso presidente e avançou muito, isso é muito importante. Mas eu quero chamar a atenção porque nós temos outras barragens que são as barragens do bem, as barragens que acumulam águas, principalmente no semiárido mineiro, aqui no norte de Minas, no noroeste de Minas, nos vales do Jequitinhonha e do Mucuri, e a legislação ela é muito pobre. Ela não avançou tanto quanto a legislação das barragens de acúmulo de rejeitos. Eu queria chamar a atenção, presidente, para a necessidade que nós temos dessas águas. Olha, nós estamos vivendo agora, nesse período aqui do norte, que não está chovendo de jeito nenhum. O clima nosso é um clima muito seco, muito árido, né? A umidade relativa do ar que nós temos aqui ela tem nos causado muitos problemas respiratórios, e aí ainda vem a Covid, ainda vem os problemas respiratórios, pulmonares. Então, nós estamos sofrendo muito, porque o ar que a gente respira aqui é um ar muito seco. Né? E nós temos lugares que não tem água para beber. Então, nós temos aqui que tem uma legislação própria, presidente, eu queria chamar a atenção, o senhor conhece muito bem o norte de Minas, para que a gente possa avançar também dessa legislação da construção das barragens que precisam ser feitas aqui na nossa região, mas principalmente para que a gente possa avançar muito em barragens que estão projetadas e que não saem do papel. O senhor conhece a barragem de Berizal, lá no Vale do Rio Pardo. Essa barragem, pelo amor de Deus, ela tem mais de 20 anos. É um maciço, Agostinho, que tem quase 100 metros de altura. Você chega lá e fala assim, nossa, que coisa bacana, né? Que espetáculo, mas tem aquele maciço, mas não tem água, não foi terminada a barragem. E o pior é o seguinte, cria-se aquele buraco negro, porque o governo não fala se vai terminar, e o povo lá precisa da água para poder beber. A barragem de Jequitaí, agora que avançou muito com os senadores, o Carlos Viana e o Rodrigo Pacheco, né? Foi preciso que esses dois senadores pegassem mesmo para valer, já colocaram recursos, mas essa barragem de Jequitaí, ela foi projetada na época de Juscelino Kubitschek. É uma barragem maravilhosa, ela além de estabelecer
né, o acúmulo de água importante para matar a sede do Norte Mineiro, ela vai regularizar as águas do São Francisco. Tão importante agora, com esta, né, com esta transposição das águas do São Francisco, vai gerar energia, que vai proporcionar um projeto de irrigação, mas uma barragem que só funciona nos períodos eleitorais. Quando chega perto das eleições, ela, olha, a barragem agora recebeu dinheiro, as máquinas vão para lá para a gente que está aí. E não sai do papel. Depois que acaba a eleição, as máquinas vão lá, some no mundo, e ficamos 4 anos sem ter notícia da barragem que está aí. Parece que agora o negócio deve caminhar. Foi projetada uma barragem chamada Barragem de Congonhas para Montes Claros, para resolver o problema de água de Montes Claros. Também é o mesmo problema. A Assembleia gastou dinheiro nos levando até o Pernambuco, para que a gente pudesse participar de uma reunião lá do Banco do Nordeste, não sei o quê. Vai sair. Ah, tem que diminuir a barragem, diminuir no projeto, no papel, o negócio não caminha. Então, aqui na região, nós precisamos muito dessas barragens. Né? A barragem da Caatinga, aqui em Bocaiúva, foi construída, passou para o INCRA, ela está caindo os pedaços, ela está em tempo de romper, e nós já denunciamos, fomos no INCRA, denunciamos, fomos nisso, naquilo outro, e pronto, o negócio fica do mesmo tamanho. Então, da mesma forma que nós avançamos muito nas barragens de rejeitos, olha, nós até fazer um Pai Nosso aqui, para que nós não tenhamos mais o problema aí do Brumadinho, lá de Mariana, mas tem que desativar as barragens que foram construídas no passado, eu acho que sim, vai caminhar. Mas, por outro lado, a barragem do bem, a barragem que mata a sede, a barragem do norte de Minas, essas barragens que já foram começadas, que já foram construídas, que precisam terminar, que precisam de dinheiro, estas barragens parece que tem uma caveira de burro enterrado nelas, que o negócio não caminha, o negócio não anda. Então, é preciso, presidente, eu queria te fazer esse pedido para que a gente possa, né, pegar aí a bancada do Norte, deputados que sensíveis como o senhor, como vários outros companheiros, como o deputado André Quintão, que tem muito voto aqui na região também, para que a gente possa fazer também um estudo e que a gente possa avançar. Sabe qual é o pior problema que nós temos com essas barragens? Chama-se SEMAD, Secretaria do Meio Ambiente. A SEMAD, ela não avança nos projetos ambientais, ela não caminha, parece que tem uma turma ali que tem uma má vontade muito grande, que não entende esse drama que nós vivemos aqui no norte de Minas. Quando qualquer proprietário de terra vai fazer uma pequena barragem, um açudezinho, para juntar água, para dar de beber para o gado, para matar cedo no negócio, é aquele problema. Até helicóptero vem fiscalizar os açudezinhos de um metro e meio de altura que os coitados fazem aqui na região. Então, é preciso essa conciliação do meio ambiente com o desenvolvimento econômico, do meio ambiente com a necessidade do norte de Minas. E nós podemos avançar muito. Eu confesso que sozinho eu não consigo nada. Qualquer um dos deputados aqui da nossa bancada, sozinhos, não consegue nada. Nem a nossa bancada está conseguindo nada. Nós tínhamos aqui aquele programa de pequenas barragens da Rural Minas, acabaram com a Rural Minas. Nós tínhamos aquelas pequenas barragens, né, ligados aí ao processo de desenvolvimento, acabaram com esses pequenos projetos de barragem. E nós estamos aqui passando sede, com um clima árido, né, com as barragens projetadas, as barragens do bem projetadas, e a gente não vê nada caminhar e nada avançar. Então, eu quero me manifestar, aplaudir o trabalho que foi feito com essas barragens de rejeitos e pedir, ó, pelo amor de Jesus Cristo, pelo amor de Nossa Senhora Aparecida, nós temos que avançar também com as barragens do bem aqui no norte de Minas, no semiárido mineiro, para que a gente possa completar esse trabalho maravilhoso que meu padrinho está fazendo aí e que a gente quer ver, pelo menos, ser direcionado para a conclusão desses projetos. Muito obrigado, Agostinho, muito obrigado aos senhores e senhoras deputadas. Obrigado, deputado Carlos Pimenta, pela importante contribuição. Vamos passar agora a palavra ao deputado Sargento Rodrigues para o encaminhamento de votação do veto 24 de 2021. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Bom dia, presidente. Indago a Vossa Excelência, está me ouvindo? Sim, estamos ouvindo bem. Tá.
Presidente, eu queria cumprimentar e desejar bom dia a todos os colegas deputados e deputadas que nos acompanham neste momento, e especialmente ao público que também acompanha os trabalhos da nossa Assembleia. É importante dizer, presidente, que eu vou seguir a orientação aí do bloco, uma vez que nós temos dispositivo que é necessário ser mantido o veto, e também um outro dispositivo que é necessário derrubar o veto, especialmente o que diz respeito ao parágrafo terceiro do artigo 6º dessa proposição de lei. É um projeto que eu diria, eu quero aqui cumprimentar de forma muito especial o deputado autor da matéria, desse projeto que foi tão importante, não só o deputado Elismar Prado, que teve a iniciativa no momento em que nós tivemos aí dois episódios gravíssimos em relação ao Estado de Minas Gerais. O primeiro episódio ocorreu com a barragem Fundão e Mariana, e o segundo episódio ocorreu aqui em Brumadinho, especialmente no dia 25 de janeiro de 2015. Esse episódio, presidente, onde que nós tivemos aí a vitimização de 272 pessoas, foi algo assim que nós da Assembleia demos uma resposta muito importante. Eu tive a iniciativa de ser o primeiro signatário de uma comissão parlamentar de inquérito assinada por 74 deputados e deputadas no momento em que a Assembleia deu uma resposta extraordinária. Eu diria muito positiva em termos de fiscalização. Esse projeto, ele é mais um mecanismo de controle, ele é mais um mecanismo de amparo das famílias para não ficarem desamparadas, como aconteceu com o episódio da barragem de Fundão em Mariana, onde 19 pessoas morreram, o distrito foi completamente arrasado e até hoje a empresa responsável não fez os reparos dos danos. Olha, presidente, nós estamos falando de 6 anos depois. O episódio aconteceu em 2015. Por isso que esse projeto é um projeto importante, um projeto que tramita nesta casa desde 2015, fruto da percepção de deputados e deputadas em estar sempre buscando uma legislação que visa acompanhar não só a evolução social, mas as demandas que a sociedade nos impõe. Essa demanda, quando o autor apresentou, o deputado Elismar Prado, nós não imaginávamos nunca que teríamos uma tragédia 4 anos depois da proporção que foi a de Brumadinho, que a resposta em termos pela Assembleia foi uma resposta muito, eu diria, rápida, necessária, e nós solicitamos aí a condenação dos autores daquela grande chacina que foi executada, né, pela VAR. Feito isso, presidente, e obviamente aqui já expondo a nossa posição em relação ao veto, que é a votação conforme o nosso bloco parlamentar independente, nós vamos votar porque eu percebi que há um direcionamento correto ali, inclusive pelo nosso relator. Por outro lado, presidente, eu quero aproveitar este momento para fazer um apelo à Vossa Excelência. Projetos como esse, importantes, existem outros na pauta, outros projetos de outros deputados e deputadas, e eu estou falando aqui, presidente, que esse projeto não é de minha iniciativa, mas existem outros importantes em diversas áreas que nós precisamos pautar essas matérias, que os demais colegas deputados e deputadas também precisam ser partícipes, precisam ser coautores desse trabalho que a Assembleia desenvolve aqui em Minas Gerais. E por falar nisso, presidente, nós temos aí um trabalho que é um trabalho excepcional realizado pelas comissões permanentes. Volto aqui, presidente, para aproveitar esse espaço para fazer um apelo à Vossa Excelência. Dia 18 completará 32 dias, que a casa está fechada devido aí às restrições da pandemia do coronavírus. Faço aqui um apelo ao presidente. Por gentileza, presidente, reavalie. Nós precisamos que as comissões permanentes voltem a funcionar. Nós precisamos que Vossa Excelência permita, da forma que está a Comissão de Saúde, por exemplo, tem lá o relator e o presidente, mais assessoria técnica, nós não precisamos nem
de um relator, porque nas comissões não precisam do relator presente, mas pelo menos da presença do presidente da comissão permanente, para que a Assembleia exerça o seu papel, um dos papéis que é muito importante nesse momento de pandemia, presidente, que é fiscalizar os atos do Executivo, que é acompanhar as demandas que chegam do interior, chega através do vereador, do líder comunitário, do prefeito. Então, nós temos que estar atentos, porque no meio de uma pandemia, por mais, eu diria, que alguns estejam preocupados, nós temos aquela sugestão que Vossa Excelência fez lá no ano passado. Nós tivemos a Assembleia fechada um longo período no ano passado. Até agora, presidente, hoje é dia 13 de abril. Até agora, as nossas comissões permanentes não funcionaram. Nós estamos já adentrando no final de abril e nós não tivemos o funcionamento das nossas comissões permanentes. Por que eu faço o apelo? Porque à medida que chega uma demanda até esse deputado, chega a Vossa Excelência, aos demais colegas deputados, nós temos como dar vazão numa comissão permanente, seja através do projeto de lei, seja através de um requerimento, e podendo, presidente, funcionar com o presidente da comissão e os demais remotamente. Ou seja, um modelo híbrido que já foi testado por nós no ano passado e foi um modelo que deu certo. Apenas fazendo outros ajustes que Vossa Excelência, através do assessoramento aí da área da saúde, da parte técnica da casa, pode ser feito. Mas é muito importante que Vossa Excelência volte a funcionar. E, obviamente, por fim, eu quero aqui trazer a ideia que Vossa Excelência trouxe para o Parlamento, e que por mais que eu tenha, por mais que eu venha divergir de alguns posicionamentos de Vossa Excelência, mas eu quero aqui pautar que foi a Assembleia Fiscalista, fortaleceu o Poder Legislativo, trouxe instrumentos, eu diria, robustos para que a gente pudesse também exercer esse papel tão importante que é trazer aqui os titulares de cada pasta para vir prestar os esclarecimentos aqui na Assembleia. Então, esse é o apelo que eu faço. A Assembleia Fiscaliza precisa também voltar a funcionar para que a gente possa responder à sociedade. A Assembleia, um colega que me mandou aqui uma foto mais cedo, com o plenário absolutamente vazio. É uma tristeza enorme nós vermos o nosso plenário vazio, sabendo que não só o plenário, mas as comissões têm um papel fundamental nesse processo democrático. O governo, presidente, por mais o executivo, por mais que ele tente acertar, ele não acerta tudo. E é por isso que precisa do papel da Assembleia, não só de legislar e fiscalizar os atos do Poder Executivo, para mostrar a realidade para o próprio governo ou o secretário de Estado, como foi o caso, o episódio do secretário da Saúde, que já está mais do que claro para todos nós na CPI, que ele realmente furou a fila, não obedeceu os próprios memorandos baixados internamente pela própria área técnica da saúde do Estado de Minas Gerais. Ou seja, esse papel de fiscalizar é que mostrou isso, é que trouxe isso a público. Mas sem o funcionamento das comissões, presidente, isso é impossível de acontecer. Então, várias outras áreas do Estado precisam dessa fiscalização. Precisa na segurança, precisa no meio ambiente, precisa na educação, precisa numa série de setores, precisa de várias partes da administração pública que é necessário nós exercermos esse papel. Portanto, fica aqui, presidente, um apelo que eu faço à Vossa Excelência. Posteriormente, quando puder conversar com Vossa Excelência, tenho outras sugestões para acrescentar e agregar aí as tomadas de decisões que Vossa Excelência possa tomar. Mas faço aqui, por fim, presidente, esse reforço. Por favor, nos ajude a retomada do Parlamento para que o Parlamento cumpra o seu papel. Muito obrigado, acompanho a orientação do nosso bloco, presidente. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Vamos ouvir agora a deputada Beatriz Cerqueira para o encaminhamento de votação do veto 24 de 2021. Com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas parlamentares. Bom dia à população que nos acompanha, aos servidores da Assembleia. Bom dia ao relator deste projeto, dos vetos, deputado Cássio Soares. Quero também dar um bom dia a todos os atingidos e atingidas por barragem, organizados através do MAB, que também acompanham a discussão nesta manhã.
Bem, presidente, meu encaminhamento de votação é exatamente de acordo com o que já trouxe o deputado André Quintão, pela rejeição, né, de todos os vetos do governador. Agradecer o deputado Cássio Soares pelo debate, pela sensibilidade, pela rejeição de um dos vetos, o que para a gente é muito importante. Mas eu quero registrar, presidente, eu ouvi atentamente as considerações do líder do governo, deputado Gustavo Valadares, que quando este projeto de lei foi à votação, era líder do bloco, dizendo que faz parte do jogo ter um projeto votado e depois alguns vetos. Eu quero discordar. O que faz parte do jogo é a lealdade naquilo que foi tratado. Projeto de lei que nós estamos agora debatendo os vetos, quando ele foi à votação, no final de 2020, ele foi à votação por um consenso. Ele foi à votação depois de várias reuniões envolvendo representantes do governo, representantes dos movimentos sociais, nosso bloco parlamentar, outros deputados, e o texto que chegou ao plenário foi o texto de comum acordo. O texto que nós aprovamos não era tudo o que o movimento dos atingidos por barragem queria. Ali o movimento cedeu em várias questões. Cedeu compreendendo a importância deste projeto, a importância de termos uma política de proteção aos atingidos e atingidas. Então, sim, causa surpresa quando, depois de um processo de acordo, um processo construído com a participação do governo, com a palavra do governo, eu me recordo que nesta votação representantes do governo foram à tribuna defender a aprovação deste projeto, dizendo que ele era um grande avanço e ele era resultado da negociação, né, do acordo com o governo do Estado, representantes do partido do governador foram à tribuna defender a aprovação do texto à época, deste projeto. Eu me lembro, inclusive, que fui questionada por um deputado se, de fato, o texto atendia aos movimentos, e nós tivemos a oportunidade de debater o conteúdo e dizer que sim, que atendia, embora não fosse tudo aquilo que o movimento queria. Então, sim, o governo Zema, ele tem uma responsabilidade quando, no trato no Poder Legislativo, ele combina e depois rompe o combinado. Isso é pedagógico, porque não deveria acontecer, mas tem sido recorrente em várias questões que há uma boa discussão, há uma negociação, a negociação implica que nenhum lado fica como está, né? Os lados cedem para chegar num denominador comum, e depois de chegar num denominador comum, o governador veta aquilo que ele, através dos seus representantes aqui na Assembleia Legislativa, tinham pactuado. Então, eu quero registrar o meu desacordo com essa leitura de que faz parte do jogo o veto daquilo que já tinha sido combinado. Faz parte do jogo o veto daquilo que não tinha sido combinado. Mas este projeto, na forma integral como ele foi aprovado no final de 2020, ele foi combinado, ele foi acertado naquilo que era possível dentro da visão do governo e dentro da visão do movimento. Então, é lamentável identificar que o governo não consegue manter a sua palavra, que o governo vai e volta numa instabilidade que faz com que a gente pense para as próximas discussões se a gente pode confiar mesmo numa negociação em nome do governo feita no parlamento. Porque a negociação é feita, depois o governo muda de opinião, um governo muito instável, né, na sua opinião. Eu quero manifestar que se é isso, se a gente conversa, se a gente discute, se a gente encaminha aquilo que está de acordo com o que o governo determina e depois ele muda de opinião, não é uma relação correta, na minha avaliação, com todo o poder legislativo. Senão não precisaríamos conversar, poderíamos atuar independente do diálogo com o governo do Estado. A segunda questão que eu queria, então, ao encaminhar, né, pela rejeição de todos os vetos, considerando muito a importância do relator, do parecer do relator
com a rejeição de um dos vetos, mas a importância de, se nós não conseguirmos resolver isso hoje, nós precisaremos voltar à discussão. Porque o primeiro veto do inciso 7 do artigo 3º, que estabelece que o ônus da prova está com o empreendedor, está com a Vale, está com a Anglo América, e não com o atingido, que é hipossuficiente, me parece muito acertado. Todos sabem que eu faço a pauta dos atingidos, vou aos territórios com determinada frequência, e é avassalador o desrespeito dos direitos básicos dos atingidos. Não é tão natural o reconhecimento dos direitos dessas pessoas. Eu visito tanto áreas atingidas pelo último crime da Vale, com rompimento em Brumadinho, como eu também visito áreas com rompimento, o primeiro rompimento da Vale, Samarco e BHP, em Mariana. As pessoas têm seus direitos violados todos os dias. Me lembro da senhora que teve que comprovar que ela não conseguia torcer a roupa com a própria mão para que, na época, a Samarco pudesse repor a sua máquina de lavar. Me lembro das pessoas que têm pequenas propriedades na região de Mário Campos, que não conseguem ter acesso ao seu direito à água e têm que comprovar situações que não deveriam ser elas, que já tiveram seu direito violado e permanecem com os direitos violados o tempo inteiro. Então, nós precisaremos, de fato, pensar em mecanismos que tragam maior proteção ao povo, porque é do povo que nós estamos falando, é da população que nós estamos falando. E acredito que nós temos o dever da proteção ao povo, à população, pelo menos o dever de sermos voz dessas pessoas aqui no Poder Legislativo. São essas as minhas considerações, mas mais uma vez, registrar a minha discordância, né, de que aquilo que é combinado, o governo tem que aprender a respeitar e cumprir, porque senão não precisa conversar, não precisa dialogar com a gente quando a gente está aí no processo legislativo. São essas as minhas considerações, presidente, deixando um abraço aos parlamentares, nossos colegas que estão se recuperando da Covid-19, e a solidariedade a todos os mineiros e mineiras que perderam seus entes queridos por essa pandemia, que nós todos já sabemos que é um grande genocídio sendo praticado pelo governo federal. São essas as minhas considerações, presidente. Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Vamos passar agora a palavra ao deputado Duarte Bechir, para que ele faça o encaminhamento de votação do veto 24 de 2021. Com a palavra, deputado Duarte Bechir. Muito bom dia, meu caro presidente, deputado Agostinho Patrus. Em nome de Vossa Excelência, eu quero aí saudar aos demais pares, deputadas e deputados, em especial o nosso digno relator, deputado Cássio Soares. Os três pontos vetados pelo governador, nós vamos, através de um acordo com lideranças e o governo, nós vamos derrubar o veto que diz respeito ao parágrafo 3º do artigo 6º, que determina que o Plano de Recuperação, Desenvolvimento Econômico e Social, o PRDES, integre o licenciamento ambiental dos empreendimentos. O que eu quero apenas, senhor presidente, deixar ressalvado? De antemão, eu quero aqui deixar claro que o nosso bloco, já reunido, decidimos pela manutenção de 2 e pela derrubada de 1. Justamente esse, que eu quero falar sobre ele, que está ampliando uma obrigação que não consta da norma reguladora, pois somente os barramentos de recursos hídricos que são submetidos ao regramento da Lei 12.812, aumentando, portanto, a burocracia, o custo do processo de licenciamento ambiental. Feito essa leitura, presidente, o que eu queria deixar claro? Nós estamos numa pandemia, e em pandemia a gente vota muito em acordo de lideranças, a gente fica um pouco distante do debate, muito próximo da decisão, a gente confia nas nossas lideranças, né? E amanhã, quando for suscitada uma inconstitucionalidade de uma lei que nós votamos, que nós criamos uma obrigação, porque é da nossa capacidade e do nosso juramento cumprir as leis superiores, nós temos que cumpri-la. A capacidade legiferante dos deputados estaduais é mínima,
perto da capacidade do Congresso, dos deputados federais e senadores. A nós cabe apenas poder legislar sobre poucos assuntos que realmente interessam à nossa população. A nossa capacidade de legislar, portanto, é diminuta em relação ao plano federal. Então, quando você vai modificar uma legislação federal, você tem que saber se aquilo é plausível, se é possível, se é legal. Então, eu queria deixar ressalvado o voto desse parlamentar, que vou votar de acordo com as lideranças, vou votar pela manutenção dos dois primeiros e a derrubada, especialmente do parágrafo 3º do artigo 6º, que determina que o Plano de Recuperação e Desenvolvimento Econômico e Social, PRDES, integra o licenciamento ambiental dos empreendimentos, aqui por uma questão única, presidente. É porque já existe uma legislação superior e que nós vamos modificá-la. Mas vou votar de acordo com o nosso líder, o nosso relator, deputado Cássio Soares, deixando constado em ata a ressalva que estamos seguindo o acordo de governo com lideranças dessa casa. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Duarte Bechir. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Solicita às deputadas, os deputados, que acessem a plataforma do Sileges para o início da votação. As deputadas e os deputados que desejarem manter o veto, registrarão sim. Manter, registrarão sim. Os que desejarem rejeitá-lo, registrarão não. A presidência lembra ao plenário que o veto será rejeitado se obtiver, no mínimo, 39 votos não, ou seja, 39 votos contrários. Mais uma vez, quem quer, aquele parlamentar, deputada, deputado que queira manter o voto, deve registrar o voto sim. A deputada e o deputado que quer rejeitar o veto, deve registrar o voto não. Mais uma vez, solicito a todos o acesso ao Sileges. E, em votação, o veto ao inciso 7 do artigo 3º e ao parágrafo 2º do artigo 7º, comparecer pela manutenção. Em votação. Neste momento, os deputados começaram a votação de forma remota do veto parcial do governador Romeu Zema ao projeto de lei sobre políticas de atingidos por barragens. Esse projeto foi aprovado aqui na Assembleia em dezembro do ano passado. O relator Cássio Soares deu um parecer pela manutenção de dois artigos vetados por Romeu Zema. Um que prevê como um dos direitos dos atingidos por barragens a não necessidade de comprovação com prova dos fatos narrados. E um outro veto que prevê que comitê representativo e permanente possa solicitar a elaboração de um plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social quando forem comprados impactos socioeconômicos não compensados. Vamos ver o resultado dessa votação, que os deputados vão optar. Presidente. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação ao veto ao inciso 7 do artigo 3º e ao parágrafo 2º do inciso do artigo 7º, comparecer pela manutenção. Em votação. Estamos, então, na segunda chamada da votação de dois vetos parciais do governador Romeu Zema ao projeto de lei que trata sobre a política de atingidos por barragens. Vamos, então, reforçar que o primeiro ponto vetado por Zema foi o inciso do texto original que prevê como um dos direitos dos atingidos por barragens a não necessidade de comprovação com prova dos fatos narrados. E o segundo ponto
prevê que um comitê representativo e permanente possa solicitar a elaboração de um plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social. Segundo Zema, em seu veto, a matéria contraria o princípio da segurança jurídica por incidir sobre barragens licenciadas antes da legislação em vigor. O relator Cássio Soares opinou pela manutenção destes dois vetos. Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados. Votaram não 15 senhoras e senhores deputados. Portanto, está mantido o veto ao inciso 7 do artigo 3º e ao parágrafo 2º do artigo 7º da proposição. Passaremos agora à votação do parágrafo 3º do artigo 6º, comparecer pela rejeição. Aqueles que querem rejeitar, votam não. Aqueles que querem manter, votam sim. Portanto, em votação, o parágrafo 3º do artigo 6º, comparecer pela rejeição. Em votação. Neste momento, os deputados estão votando em primeira chamada o segundo veto parcial do governador Romeu Zema ao projeto de lei sobre a política de atingidos por barragens. O segundo veto do Executivo foi ao parágrafo que estabelece que o plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social integre o processo de licenciamento ambiental dos empreendimentos. De acordo com o governador Romeu Zema, na justificativa do veto, essa matéria se daria pelo fato de o plano de recuperação e desenvolvimento econômico e social já integrar o processo de licenciamento ambiental. O relator Cássio Soares, há pouco, leu o parecer favorável à derrubada deste segundo veto do governador Romeu Zema. Vamos acompanhar como os deputados estão votando na primeira chamada. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação do veto ao parágrafo 3º do artigo 6º, comparecer pela rejeição. Em votação. Lembrando que os deputados aqui da Assembleia Legislativa estão votando de forma remota devido às restrições impostas pela pandemia da Covid-19. Hoje, os deputados estão votando vetos parciais do governador Romeu Zema ao projeto de lei aprovado em dezembro do ano passado, um projeto de autoria do deputado Elismar Prado e do ex-deputado estadual Rogério Correia, atualmente deputado federal. Esse veto que os deputados estão votando nesse momento tem o parecer pela derrubada, segundo foi lido pelo relator Cássio Soares, há pouco, aqui no plenário da Assembleia. Vamos acompanhar o resultado desta votação. Votaram sim 9 senhoras e senhores deputados. Votaram não 65 senhoras e senhores deputados. Não houve voto em branco. Portanto, está rejeitado o veto ao parágrafo 3º do artigo 6º da proposição. Encerradas as nossas votações, passamos agora à declaração de voto. Com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 5 minutos, deputada Andréia de Jesus. Deputada Andréia de Jesus, para declaração de voto. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas deputados e deputadas. Bom dia ao povo que nos acompanha. Presidente, eu votei pela derrubada do veto, mas é importante dizer que sou a favor da política estadual de atingidos por barragem. É a primeira vez que nós vimos os atingidos como protagonistas em um processo, em uma lei, né, reconhecido pela Assembleia Legislativa, a luta de mais de 20 anos para proteger os atingidos por barragem, né? Então, é extremamente importante a lei que nós aprovamos,
hoje, não só na declaração de voto, mas toda a postura dessa casa revela o quanto é importante ter uma política que protege os mais frágeis e mais do que isso, né? Tudo que representa nesse momento é que é a aplicação de uma lei que protege aqueles que estão vulneráveis diante das várias intervenções no Estado e que a proteção dos atingidos é uma forma também de controlar os abusos dos grandes empreendimentos, principalmente de barragem, de mineração, que é a grande interventora nessa casa e no Estado de Minas Gerais, né? Dar uma resposta nesse momento, derrubando o veto do governador, é sim, mais do que dizer que o projeto é legal, o projeto passou pelas comissões, é cabível que não há ilegalidade no projeto, mas mais do que isso, né, presidente? Resgatar que a lei em questão surgiu em consequências de crimes ambientais que até hoje não foram reparados. Crimes ambientais que atacaram o Vale do Rio Doce, o Mucuri, nós estamos falando de água, que é um direito fundamental e que toda a humanidade será prejudicada. Por isso que é importante a gente rapidamente dar uma resposta para isso, embora eu lamento aqui que alguns pontos não foram aprovados, né? Cortados na lei, fazendo com que atingidos percam a oportunidade de serem reparados por danos anteriores, como citado pela deputada Beatriz. Sabemos que os danos ambientais causam danos posteriores e anos depois seremos, acho que a gente vai identificar de fato quais foram os danos, então era imprescindível que esses artigos fossem mantidos na política, não só porque foi construído, pensado por aqueles que de fato ficam fora dos acordos judiciais, mas porque de fato ainda tem danos a serem identificados. Eles criavam um mecanismo de responsabilização, diversão do ônus da prova, a possibilidade de reparação de danos anteriores foram cortados e só demonstra o poder colonizador das mineradoras até hoje nesse estado. Não existe legalidade, né? Não existe legalidade. Qual foi a postura do governador em vetar e isso, infelizmente, ser tido mantido? Eu quero dizer que esses cortes, embora esses cortes, eu reconheço que a lei é um avanço, é legítima, que reconhece a luta de quem trouxe para essa casa a voz dos atingidos, reconheço que o drama e as necessidades dos atingidos por barragem perpassam por anos e que muitas vezes a reparação e responsabilização está longe de trazer de volta o meio ambiente que foi danificado, mas nós seguiremos em luta, presidente, seguiremos em luta ao lado do povo e ouvindo sempre aqueles que estão vulnerabilizados diante desse império das mineradoras no nosso estado. Obrigada. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Vamos passar agora a palavra ao deputado Arley Santiago, que terá o prazo de 5 minutos para a sua declaração de voto. Deputado Arley Santiago. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. Acabamos de votar agora essa questão aí dos movimentos de atingidos pelas barragens, de maneira também que não prejudique as barragens. E o que nós gostaríamos aqui de estar também comentando nesse momento é pedir ao senhor, presidente, para o mais rápido possível colocar em pauta o nosso projeto que dá direito aos hospitais filantrópicos que estão vivendo um grande drama agora e às vezes sem poder pagar os seus impostos, então que as emendas impositivas que essa casa, sob sua orientação, repassou agora mais 33 milhões para os hospitais de Minas Gerais para ajudar a população nesse enfrentamento do Covid, a Assembleia fazendo a sua parte, muitos desses recursos não poderiam chegar até a
ao seu final. Porque a emenda impositiva para prefeituras, ela dispensa o CAGEC regular. Para outras entidades, não. Mas que nessa questão da saúde, que a gente possa votar esse projeto aí o mais rápido possível. Parabenizar o deputado Cássio, nosso líder, aí pelo brilhante relatório, e aí dizer também para os nossos colegas e para o governador Romeu Zema que estamos acabando de preparar uma ação para ingressar contra a Eco 135. Estamos buscando dados lá no DR para embasar essa ação, porque ela tem que cumprir várias obras e fazer 150 quilômetros de duplicação. Vamos, então, exigir dela que faça as obras, já tem 2 anos e meio de contrato, ela tem apenas 2 anos e meio para fazer, no mínimo, 150 quilômetros de duplicação, e que essa duplicação comece de Montes Claros até Bocaiúva e depois de Corinto até a BR-040, e que o governador Romeu Zema também, estamos oficiando para ele, que ele realmente haja de uma maneira mais dura com essa Eco 135, que ela não passe o governo e nós moradores para trás, e que ele mande ela começar essa duplicação imediatamente, visto que o Fernando Marcato já conseguiu a licença ambiental, já foi aprovada. Então, agora ela não tem desculpa de não fazer essa duplicação iniciar, porque tem apenas 2 anos e meio para fazer 150 quilômetros. 2 anos e meio vão dar aí em torno de 30 meses. Quer dizer que ela terá que fazer aí, no mínimo, 5 quilômetros de duplicação por mês da agora para frente. Não é fácil. Governador Romeu Zema, Montes Claros está satisfeito porque o senhor está fazendo o Anel Sul e já está preparando para lançar o Anel Leste, o Anel Norte, mas estamos muito insatisfeitos com esse preço do pedágio do Pimentel e da turma dele, e precisamos de que o senhor venha a duramente pegar a empresa e obrigá-la, sob pena de cancelar o pagamento dos pedágios, dela começar pelo menos a fazer as obras. Votamos aí na manutenção do veto no primeiro e na rejeição aí no segundo, de acordo com o nosso relator Cássio, e agradecemos ao deputado Agostinho Patrus pela brilhante condução que está tendo dessa Assembleia Legislativa nesse momento de pandemia, onde a Assembleia tem sido excelente parceira da nossa população. Agora mesmo teve a devolução de 80 milhões de reais, agora mesmo analisando e botando mais 33 milhões de reais para enfrentar essas questões aí da Covid. E sobre a CPI da Covid em Brasília, nós queremos que seja uma CPI ampla, geral e restrita para prefeitos, governadores, governo federal, apesar de eu achar que não é momento, né, de uma CPI para analisar esses malfeitos, a não ser a nossa aqui, porque o malfeito estava grande demais do ex-secretário aí, o Carlos Eduardo, que realmente usou e abusou do seu poder de decidir vacinando-se antes da linha de frente. Um grande abraço, parabéns, presidente, pela condução, e aos deputados por estarem aí todos empenhados na questão do Covid, na questão das barragens e nas questões do desenvolvimento de Minas Gerais. Obrigado, deputado Arley Santiago. Vamos passar agora a palavra ao deputado Cássio Soares para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres colegas, deputados, deputadas, toda a população mineira, eu serei muito breve. Eu quero apenas agradecer especialmente aos parlamentares que compõem o nosso bloco Minas São Muitas, por nos acompanhar na indicação e na sugestão de manutenção dos 2 vetos que votamos agora há pouco e da derrubada do veto que trata do Plano de Recuperação Econômica e Social. Então, dessa forma, ciente de que fizemos o melhor
Eu só tenho que agradecer a participação e a votação dos nobres deputados e deputadas do Bloco Minas São Muitas. E, de igual modo, agradecer a Vossa Excelência, presidente deputado Agostinho Patrus, por nos confiar a relatoria de matéria tão importante. E, assim, vamos dando a nossa contribuição para toda a população mineira neste momento de extrema dificuldade, em que a prioridade nossa são as ações de combate à pandemia, mas não podemos perder de vista também matérias tão relevantes quanto a essa que dispõe sobre a segurança de barragens. Tivemos recentemente duas tragédias no nosso estado de Minas Gerais, em Mariana e Brumadinho, e não suportaremos uma terceira se não mudarmos os procedimentos, a segurança, a legislação e as exigências dos empreendimentos de barragens. Dessa forma, a todos os parlamentares, deputados e deputadas, o meu muito obrigado também, especialmente pelo nosso colégio de líderes, que fizemos reuniões exaustivas, discutindo a fundo essas matérias, e a sensibilidade, inclusive, do governo, de compreender que a derrubada desse veto se fez muito necessária. Muito obrigado, senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Vamos passar agora a palavra à deputada Beatriz Cerqueira, que terá o prazo de 5 minutos para a sua declaração de voto. Com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, primeiro eu quero agradecê-lo como presidente da casa, a sua tarefa regimental, a definição da pauta do plenário, e é histórico nós termos a votação de um projeto de lei que traz proteção aos atingidos e atingidas. Então, é preciso fazer os registros do momento que nós conseguimos avançar. Segundo, eu quero agradecer, já agradeci ao deputado Cássio, que no seu parecer orientou, né, a rejeição de um dos vetos, e agradecer aos 64 parlamentares que seguiram essa orientação e, portanto, foi possível a derrubada de um dos vetos desse importante projeto de lei. Terceiro, eu quero parabenizar quem iniciou essa trajetória, não é? Os parlamentares têm um papel muito importante, então quero parabenizar o deputado Elismar Prado, deputado hoje federal, deputado, na época era estadual, deputado Rogério Correia, que foram importantes, né, e aqueles que trouxeram o projeto que hoje possibilitou a votação, primeiro e segundo turno, e nesse momento dos vetos. Em 2019, quando assumi, eu reapresentei o projeto, claro que numa tática legislativa de possibilitar que ele pudesse avançar, e como de fato foi possível avançar, e quero registrar também o papel do líder do nosso bloco, deputado André Quintão, que foi relator da CPI, que apurou o crime da Vale em Brumadinho, e eu sou testemunha do seu esforço para que este projeto pudesse ser pautado em primeiro e segundo turnos, pudesse ter a tramitação rápida nas comissões e pudéssemos chegar ao ponto de termos uma política de proteção aos atingidos e atingidas por barragens. Então, quero parabenizar o trabalho do nosso líder de bloco, deputado André Quintão. Por fim, eu quero também parabenizar a luta incessante, a luta permanente do movimento dos atingidos por barragem, o MAB. Sei que estão ali no dia a dia, atuando nos lugares onde o Estado nunca apareceu, nem vai aparecer, dando voz e fazendo a organização daqueles que têm os seus direitos violados pelos grandes empreendimentos, pelas criminosas como a Vale, como a Samarco, como a BHB Billiton. Então, quero parabenizar o MAB por esse importante processo. Aqueles vetos que foram mantidos, nós permaneceremos na luta, esse é o nosso trabalho parlamentar, manter a luta em defesa da população, e vamos continuar fazendo a luta de denúncia das violações de direitos das grandes mineradoras e a luta em defesa das populações atingidas por barragens no nosso estado, denunciando sempre a violação de direitos. Mas eu quero registrar aquilo que de positivo esse processo teve, senão também nós ficamos só com o resultado do veto, né? Como se fosse uma grande derrota. Não é, né? A derrota é sempre do governo, não consegue cumprir palavra, não consegue, não tem uma estabilidade, né, de opinião, mas do ponto de vista parlamentar, nós conseguimos avançar com a proteção aos atingidos e atingidas. E aquilo que não conseguimos avançar,
permaneceremos na luta e em permanente diálogo com o movimento e com os atingidos. Então, são essas as minhas considerações na declaração de voto, presidente. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Vamos passar agora a palavra ao deputado Duarte Bechir, pelo prazo de 5 minutos, para sua declaração de voto. Deputado Duarte Bechir. Presidente, nem 5 minutos não precisa. Eu declarei e nós embolamos o meio-campo na hora de votar. Então, como nós estamos em pandemia e no microfone do plenário nós teríamos o direito de fazer como fazemos a Vossa Excelência. Presidente, a manifestação foi equivocada. Eu gostaria que, assim como eu declarei, o nosso voto fosse retificado, presidente. Porque esse momento que nós estamos vivendo, a distância, não permite que eu diga a Vossa Excelência. Questão de ordem, presidente, questão de ordem. Então, eu pediria a Vossa Excelência, como eu declarei, que votaria pela derrubada do veto do último e a manutenção dos anteriores, eu gostaria que fosse satisfeita a nossa colocação em plenário e que Vossa Excelência autorizasse a retificação do voto que foi equivocado. Muito obrigado, deputado Duarte Bechir. Em consonância com as palavras que Vossa Excelência proferiu e pela distância que temos aqui no distanciamento causado pela pandemia, solicito que seja retificado o voto de Vossa Excelência na votação dos vetos. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada.